Conheça as lâminas de serras Fita 1000 para corte de carne. 1000 Indústrias, com mais de 20 anos no mercado nacional e internacional. Suas lâminas de serras estão presentes em frigoríficos, açougues, supermercados e em grandes indústrias alimentícias de todo o Brasil. Proporcionando corte de alto padrão e qualidade interligado à alta produtividade. A 1000 conta hoje com uma das linhas mais modernas da América Latina para a produção de lâminas de serras. Nossa qualidade é incomparável. Saiba mais sobre nossos diferenciais de qualidade. Utilizamos liga de aço alto carbono temperado e aço inox especialmente modificada, que suportam muitas horas de trabalho contínuo sem arrebentar. Dentes retificados, endurecidos e temperados, oferecendo alta qualidade e durabilidade de corte, mantendo assim o fio prolongado e a vida útil da lâmina. Lâminas de serra soldadas e revenidas com equipamentos de alta fusão CNC, direto de fábrica com total garantia. Ao final do processo de fabricação, 100% dos dentes são medidos por equipamentos de alta precisão, capazes de identificar a menor irregularidade. Assim, temos a certeza que entregamos ao mercado o que há de melhor nos mais variados segmentos de lâminas de serras. Confira a serra ideal para a sua necessidade de corte. Meat Blade, corte pesado. Ideal para cortes mais rápidos e pesados, carnes com muito osso, tais como costela, paleta e pernil. Meat Blade, corte rápido. Ideal para carne com ou sem osso, cortes rápidos, limpos e muito finos. Estas serras são as mais utilizadas em frigoríficos, supermercados e açougues em todo o Brasil. Meat Blade corte carcaça. Com dentes maiores, esta lâmina é utilizada para cortes de carcaça de animais de pequeno, médio e grande porte, tais como suínos, ovinos, bovinos e bubalinos. Proporciona cortes mais suaves, sem desperdício de material, utilizada nos grandes frigoríficos e abatedouros. Meat Blade corte congelado. Ideal para cortes de carnes congeladas, tais como pescados de médio e grande porte, até menos 20 graus Celsius. Com excelente acabamento, grande produção e durabilidade. Utilizadas em peixarias, frigoríficos e abatedouros. Lâminas de serras para arco manual com tecnologia inovadora em dentes endurecidos. Oferecendo alta qualidade e durabilidade de corte, garantindo um fio prolongado. Estas lâminas são projetadas para cortar carne e osso com excelente acabamento, ideais para açougues e mercados. Contamos com uma moderna logística para garantir uma entrega rápida e de qualidade. Entrega garantida em todo o território nacional. Entre em contato com um de nossos representantes para maiores informações ou acesse www.1000.com.br.